O Partido Socialista acusa a Câmara Municipal de Câmara de Lobos de não investir nos jovens do concelho. Em causa está o aumento das bolsas de estudo para os alunos do ensino superior que estudam fora da Madeira. A proposta do Partido Socialista era de um aumento de 50% no valor das bolsas atribuídas pela Câmara Municipal de Câmara de Lobos aos universitários que estudam fora da Madeira. Uma majoração de 50% na bolsa para os estudantes que estavam fora da região, e quando falo da região, falo no continente português e nos Açores, bem como também uma alteração relativamente à possibilidade também de nós subsidiarmos três passagens aéreas, três ligações aéreas ou marítimas, porque entretanto pode haver aqui uma alteração relativamente ao subsídio de mobilidade marítima. O PS diz que desde 2011 o montante não é atualizado e lamenta que o Executivo Autárquico tenha chumbado a proposta da oposição. O Partido Socialista não entende nem aceita como é que a Câmara Municipal não atendeu as propostas do Partido Socialista, de forma que claramente possamos dar melhor qualidade de vida e uma melhor qualidade de ensino e sustentabilidade do ponto de vista financeiro aos nossos estudantes. A proposta do Partido Socialista para os estudantes de Câmara de Lobos foi chumbada pela Assembleia Municipal.